Fala galera, beleza? Hoje eu tô vindo aqui trazer pra vocês mais umas dicas muito boas aí pra você cuidar do seu carro. Tive que botar o celular na posição diferente porque aquele primeiro vídeo que eu fiz da Blazer do telefone fica... Eu tô no vídeo assim o tempo todo. Aí tem gente que reclamou de náusea. Mas beleza, então vamos lá. Antes do vídeo começar, se inscreve aí no canal, ativa as notificações pra você receber os vídeos novos que a gente for postando de dicas, de review de carro também, os episódios do podcast, beleza? Então vamos lá. O vídeo de hoje é especial para quem já tem um carrinho mais usado, velho igual o meu, antigo, relíquia, lixão e por aí vai. Vou trazer para vocês algumas dicas de como achar a origem de barulho no carro. Como um carro velho pode fazer muito barulho, vide o meu, né? Essa orquestra desarranjada. A gente vai escolher um barulhinho específico, né? Vai ficar mais fácil, senão o vídeo vai ficar com 1 hora. E o barulhinho de hoje é o famoso cri-cri-cri. Quem nunca teve um carro com um grilinho escondido, né? E aí como é que você sabe de onde que ele vem? Tem umas dicas. Bom, primeiro ponto é que você nunca deve chegar no mecânico com o seu carro e falar pra ele assim: esse carro tá fazendo um barulho, tem um cri-cri-cri, tem um grilinho aí dentro. O que o mecânico vai fazer? Vai abrir a porta do carro e falar assim: e aí, grilinho, vamos sair? Não rola, porra. Se o mecânico for muito picareta, ele vai te falar assim: pode deixar que a gente vai resolver. Vai te cobrar o preço de um carro novo e não vai resolver. Se o mecânico for só ruim, ele vai ficar ali enrolando e acabar que não vai resolver e vai te cobrar alguma coisa. Então, vou dar pra vocês algumas dicas aí pra vocês mesmos saberem, ou pelo menos ter uma noção de onde que tá vindo o famoso grilinho. Bom, primeiro vamos tentar entender melhor o que é esse barulho, esse cri-cri-cri. Esse barulho é bem característico de duas peças, ou mais, né, de metal tendo um atrito que não era para ter. Ou por conta de vibração, ou por conta de rotação, alguma coisa desse tipo. Então o primeiro teste que você tem que fazer é você saber se esse barulho faz só com o carro andando, faz com o carro parado, faz nas duas situações. Quer dizer, parado com o motor ligado, né? Se o seu carro fizer barulho de cri-cri-cri parado com o motor desligado, joga fora, porque não é, né? Não é natural. Então, você tá andando com o carro e você tá ouvindo cri-cri-cri, cri-cri-cri. O primeiro teste que você pode fazer é abrir os vidros e tentar escutar. Isso daí você não precisa conhecer muito, basta ter 2 ouvidos funcionando muito bem. Se o barulho vem de dentro ou se o barulho vem de fora do carro. Se o barulho vem de dentro do carro, fica tudo muito mais fácil, por um lado, né? Porque é algum acabamento solto, o banco com algum problema. O meu carro, por exemplo, aquela porta lá do carona, ela faz o tempo todo. Aí assim, eu vou mandar consertar, não tem conserto, é um carro velho. O cara vai me trocar o forro de porta e pode ser que continue fazendo. Então eu desenvolvi uma técnica ninja, que é assim, você tá dirigindo e tu vem aqui, para, filha da puta. Aí ele diminui. Eu acho que com o tempo eu vou domando o grilo aí e daqui a pouco ele vai parar. Bom, mas enfim, você abriu o vidro e determinou que o barulho não vem de dentro do carro, o barulho vem de fora do carro. Aí você me pergunta se eu preciso consertar. É bom pelo menos você ter uma noção melhor de onde que ele vem. Porque pode ser que ele não seja nada, mas pode ser que ele seja alguma coisa que pode evoluir para uma coisa mais grave. Outro teste que você pode fazer é determinar se esse barulho ele é contínuo ou se ele é intermitente. Como que você faz isso? O que é um barulho contínuo, né? Tu ligou o carro, começou a andar, ele tá ali... Não para nunca. Esse é o contínuo. O intermitente é aquele, vou fazer uma curva aqui. Fez a curva e parou. Aí, coisas diferentes, né? Se por acaso você passa numa sequência de ondulações e você ouve o barulho e depois você não ouve mais, é bem provável que esse barulho seja mais na suspensão do que no motor ou na transmissão. Então, um bom chute é você dividir o cri-cri-cri assim. Faz um barulho contínuo com o carro andando. Ou é motor ou é transmissão. Faz um barulho intermitente. Suspensão. Se for na suspensão, pode ser uma bucha de balança, ou um ponto de fixação de amortecedor, ou alguma coisa na própria direção do carro. E aí não fica muito caro, lógico, né? Guardadas as proporções do carro e do problema. Pode ser que não fique tão caro para consertar. E resolve, é fácil de resolver. Agora, por outro lado, não, o barulho é contínuo. Aí a coisa, você precisa de mais um teste para determinar de onde que ele vem. Você está com o carro andando e você está ouvindo barulho. O primeiro teste que você pode fazer é se você tiver um carro manual, né? Se você tem um carro automático, a coisa complica um pouco mais. Mas se você tiver um carro manual, é pegar assim, uma rua vazia, né? Vazia de preferência, onde você consegue andar ali a 60, 70, isso já é o suficiente.
bota o carro em ponto morto e presta atenção. O barulho diminuiu, aumentou ou continua igual? Se ele diminuiu, ele é no motor. 100% de certeza. Se ele continua igual, ele é na caixa de marchas ou na embreagem. Aí você passa para a segunda etapa. Aí você determinou que o cri-cri-cri vem do motor. Beleza. Motor tem 3 origens bem famosas de barulho desse tipo cri-cri-cri. A primeira é na correia de acessórios. A dentada dificilmente dá esse barulho, como no carro tem correia dentada. Ou a correia está com algum tipo de folga e a correia trabalha passando na polia desse jeito. Então se ela tem uma folga, ela tem o atrito ali, faz ela fazer esse barulho. Pode acontecer de ser também no alternador, o rolamento do alternador já morreu e aí ele faz esse barulho. E pode ser que seja no colar da embreagem. Aí você me pergunta como é que eu sei de onde que esse barulho está vindo então, se é do motor. Quem está com o ouvido mais treinado consegue. É assim, a correia é um grilo mais assim escandaloso, mas sem muita energia. Ele canta e para, para. O do alternador é um grilo mais revoltado. Ele canta e você acelera e o barulho aumenta. É assim. E o colar de embreagem é um grilo assim mais suave. É mais um grilo mais quietinho. Mas ok, você não está com o ouvido treinado, você precisa saber de onde que vem o barulho. Você faz o seguinte, com o carro ligado, parado, ponto morto, você acelera o carro. Se o barulho aumenta conforme a rotação do carro sobe, a chance maior é que seja no alternador. Se o barulho não aumenta, a chance maior é que ele seja na correia. E se o barulho assim, se você ficou assim, pô, não sei se aumentou, não sei se não aumentou, a chance maior é que seja na embreagem, no colar da embreagem. Mas para você fazer um teste assim mais assertivo, você faz o seguinte, carro ligado, motor funcionando, ponto morto. Pisa na embreagem. O barulho parou, é no colar. Nem precisa se preocupar mais com tensor de correia, com alternador. É no colar. Aí você leva o seu carro no mecânico e vai perguntar para ele assim, tem como consertar? Ele vai te falar não. E realmente não tem. O único jeito de consertar esse barulho é você trocar o kit da embreagem todo. É uma coisa cara, entendeu? E assim, na real, quando o colar de embreagem faz barulho, dificilmente ele vai quebrar. Ele só faz barulho. É mais fácil você trocar porque a embreagem do carro acabou do que porque o colar quebrou. Então, assim, minha dica, vive com ele, cara. Vive com ele. É triste, mas vive com ele. Agora não, o barulho quando eu piso na embreagem não para. Aí eu vou parar o carro agora e vou mostrar para vocês como que vocês conseguem definir um pouco melhor se é tensor de correia ou se é o alternador. Aí para você ter uma noção melhor, você tem que abrir o motor aqui, abrir o capô e olhar o seu motor. E você faz aquele belo teste do ouvido. O barulho vem de onde? Vem da esquerda ou vem da direita? Para isso, você tem que achar a correia. Isso aqui é a correia, ela sempre tem essa cara, não vai mudar. E ela passa nos acessórios e passa nos tensores. Isso aqui é um tensor. Não sei se a claridade está deixando vocês verem, isso aqui é um tensor de correia. Aí você acha a correia, beleza, achei minha correia. E aí você acha o alternador. Aí você me pergunta como é que eu acho o alternador. O alternador é um dos acessórios onde a correia passa. Invariavelmente, ele vai ter essa cara aqui. Isso aqui, eu acabei de parar o carro, o motor está quente, não vou botar a mão porque eu não sou animal, né? Isso aqui é um alternador. Ele sempre vai ter essa cara. Você vai olhar para ele aqui e lá dentro você vai ver o enrolamento de cobre, igual tem em um motor elétrico. Vocês estão vendo lá dentro os fiozinhos de cobre. Isso é um alternador. Achou ele, liga o motor, vem aqui, pede para alguém acelerar o carro lá devagar e você vai conseguir facilmente ouvir de onde veio o barulho. Se o barulho vem da direção do alternador, a chance de ser ele é 90%. Aí você leva o seu carro no mecânico e fala assim, isso você tem que consertar, porque se o alternador falhar, ele para de carregar a bateria e você fica na rua. Leva no mecânico e fala assim, meu alternador está fazendo barulho. Se ele vier te falar, não é o alternador, é a alma do seu carro, você já troca de mecânico porque ele é picareta. Agora que eu mostrei para vocês lá um pouco de como você descobre aonde está o alternador do seu carro, pode ser que no seu carro seja um pouco mais difícil de ver, porque meu carro, como o carro é grande e o motor é pequeno, então você consegue ver tudo que tem ali dentro. Um carro menor, 1.0, às vezes fica complicado, mas é fácil. Segue essa dica aí que você consegue. Agora que eu dei as dicas para vocês, a gente vai fazer um estudo de caso. Olha que maravilha. O meu carro, para variar, ele tem um cri-cri-cri. Na verdade, ele tem alguns, mas esse é o que me irrita mais. Então, vamos fazer aqui agora o passo a passo para ver se a gente consegue descobrir de onde é esse cri-cri-cri. Bom, estou com o carro parado, vocês estão vendo, né? Não vou fazer isso segurando o telefone na mão, dirigindo. Estou com o carro parado, vou ligar o carro. Eu não sei se vai dar para vocês escutarem, né? Por conta do telefone. Mas ele está fazendo cri-cri. Deixa eu desligar o ar. Ele está fazendo cri-cri-cri.
Aí vamos tentar escutar se é de dentro do carro ou se é de fora. Se vocês não estão escutando, já tá matado, né? Mas eu vou abrir a porta aqui, vamos ver. Agora vocês estão escutando o cri-cri-cri, né? Então assim, ó, porta aberta, porta fechada, porta aberta. O cri-cri-cri vem de fora, né? E o carro, como o carro tá parado, assim, já matou, não é suspensão. Porque carro parado não faz barulho de suspensão, a menos que seu carro seja um lixão. Então eu tô com o carro parado aqui, vamos lá fora dar uma olhada no motor. Vendo que assim, o telefone tá do lado da correia e o cri-cri-cri não tá tão alto assim. Agora do lado do alternador e o cri-cri-cri não tá tão alto assim. Então a maior probabilidade é que não seja nem correia nem alternador. Agora vamos para aquela dica que talvez é que tem maior eficácia, né? Vocês estão ouvindo o cri-cri-cri, né? Eu vou acelerar o carro. Ele aumenta um pouquinho, tá vendo? Ele aumenta um pouquinho, mas assim, se fosse um barulho de alternador, ele aumentaria muito mais, muito. Tá vendo que quando o motor, a rotação sobe, ó, ele praticamente some, né? Você ouve ele, mas ele morre no fundo. Aí o que eu faço? Vou pisar na embreagem. Viu? Morreu. É colar de embreagem. Não tem nem assim, não existe outra chance. É colar de embreagem. Ou algum outro componente da embreagem. Poderia ser também da caixa de marchas, tá? Mas eu já tinha feito o teste antes, com o carro andando, desligando o motor e não faz. Então não é caixa de marchas. Esse tipo de barulho mais agudo, um cri-cri mais agudo, dificilmente é dentro da caixa de marcha. Se você tiver com a caixa sem óleo, pode ser que ela faça também um cri-cri-cri, mas é muito menor, muito mais abafado. Primeiro porque a caixa, como o próprio nome diz, é uma caixa fechada e tudo que pode fazer barulho está lá dentro. Então esse barulho não sairia assim, sabe, nesse volume tão alto, desse jeito, entendeu? Não seria assim. E assim, se ele for um barulho dentro da caixa de marcha, tem mais um testezinho que você pode fazer para matar de vez. Para um barulho de caixa de marcha nesse volume parar, você tem que pisar na embreagem assim. Aí ele para. Se for um barulho de colar de embreagem, basta você fazer assim. Parou. Se você não precisa pisar 10% na embreagem para ele parar, é colar de embreagem. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Essas dicas de carro velho. Eu vou fazer mais vídeos desse tipo, porque eu vou precisar consertar um monte de coisa no meu carro, então cada coisinha que eu for descobrindo que eu preciso consertar, eu vou fazer esse passo a passo com vocês, e aí a gente vai aprendendo aí a parar de se lascar tanto junto. Beleza? Até mais!